pousou na fonte do fornecimento de água do complexo. O local foi muito maltratado por centenas de anos sob a ferrugem marciana. Nossa janela de oportunidade é curta. Surtos de ar por desafios ao complexo. E os verdes estão invadindo uma crise polar. Destacamento Solano fora do Jardim Sombrio. Eles fazem parte de uma seita fanática de programação devotada à treva, ou melhor, à testemunha. Thank you.